Tem mortes aqui. Batemos. Esse já é um pouco muito importante. Isso. E a décima. Ele segura lateralmente aqui. Assim. Como se fosse fazer isso. Então, os pontos importantes aqui são. Ele vem segurar. Então, quando vem segurar, temos que entrar, deixar que se aproxime e o braço se move sem que ele perceba. Então, temos isso no braço batendo. Isso. Isso que é importante, estar atento à ordem. Primeiro bate, depois abraça. Fazemos um pequeno taisabaque para que ocorra isso. Isso é importante contra a agressora.